Vídeo de notícias da semana num domingo, eu sei que é estranho, eu sei disso, mas eu peço desculpas. Acontece que é necessário esse vídeo ser gravado hoje, é porque amanhã eu vou fazer pra vocês a minha prévia da ESL Pro League, né? As finais que vai acontecer lá na Dinamarca, vai ter os brasileiros da SK e da Luminosity participando. Então, como eu vou ter que fazer esse vídeo amanhã, eu passei as notícias pra hoje, beleza? Então eu espero que vocês não se importem muito com isso, eu sei que não, vocês gostam quando tem vídeo. Então vamos nessa, vamos falar aqui sobre as notícias, as coisas que aconteceram na semana passada aí, algumas coisas interessantes aconteceram. Brasileiros foram campeões, né? Os caras da Shark lá que estão jogando na Europa foram campeões. A Immortals oficializou o disband, várias coisas aconteceram. O time Vila Mix está lá na Polônia fazendo bootcamp. Então vamos lá, bastante coisa envolvendo brasileiros aconteceram aí essa semana. Mas antes, né, como vocês já estão acostumados, vamos falar um pouquinho aqui sobre o nosso querido patrocinador, nossa querida NestStore.com.br. Os preços deles são sempre muito bons, assim, vocês estão mais cansados de saber, eu sempre falo deles aqui em vídeo pra vocês. Então deixa de dar uma conferida, guys. Eles compram inventários inteiros também, caso você tiver interesse em vender o seu inventário, eles também compram skins, então dá uma chegada lá, fazem upgrade também, várias e várias coisas, então dá uma chegada lá, beleza? Inclusive tá rolando um sorteio aí com vários youtubers em parceria com a Nest Store, de 4 facas e um teclado gamer, então só dá uma checada aí no link da descrição do vídeo que você participa também desse sorteio, beleza molecada? Vamos lá pro vídeo pra não perder muito tempo. Para começo de conversa, rolou esse fim de semana a DreamHack Winter, né, 2017. Eu não fiz prévia desse campeonato porque não teve nenhum brasileiro participando, então eu não achei prudente, achei necessário fazer aí um vídeo de prévia desse campeonato, mas o que importa é que nós tivemos a Navi como campeã. Sim, a Navi foi campeã de um campeonato finalmente, depois de muito, muito tempo, né, fora dos holofotes. Ele inclusive tem descido bastante lá no ranking da HLTV. Eu não sei se eu comentei com vocês na semana passada, mas eles estão ocupando atualmente a 14ª posição da HLTV, então realmente eles estão numa queda gradual. Então eu acho que isso aí é bom, né, essa vitória da Navi é boa pra dar um refresh, né, os caras voltarem a ter aí um incentivo a jogar CS. O Simple disse que é bom, tá ganhando de novo, etc. Ele tem falado sobre isso desde que eles foram campeões lá da WSG. Então, é bem legal ver a Navi voltando a ser campeão. Eles levaram $50 mil pra casa e foi em cima da Mouse Sports, que surpreendeu muito todo mundo, inclusive eu, né? Eles surpreenderam porque eles passaram pra grande final em cima da Gambit, que era considerada aí uma das grandes apostas a serem campeões juntamente com a Navi. Mas a Mouse Sports surpreendeu bastante, passou pra final em cima da Gambit, mas contra a Navi não teve muito o que fazer, ficou pelo caminho. Navi, grande campeã aí da DreamHack Winter, parabéns. Vamos falar agora do que vocês querem saber, que é o time Vila Mix, né, molecada? Sim, eu sei, muita gente aí já vinha me pedindo aí, ai Gus, fala do time Vila Mix. Quando eles postaram as fotos no Instagram, Twitter, tudo, falando que eles estavam indo lá pra Polônia fazer a grande bootcamp aí, muita gente, nossa Gus, vai fazer vídeo, eu não quis fazer vídeo só pra falar sobre isso, então tô comentando com vocês aqui no vídeo de notícias da semana. Sim, guys, eles estão lá, já foi confirmado, não sei porque todo mundo se surpreendeu, eu já vim falando aqui há muito tempo, guys, o time Vila Mix está confirmadíssimo no Major, tá confirmado a organização, tá confirmado que ter o bootcamp, só tá tudo acontecendo, tá ligado? Finalmente as coisas estão acontecendo. E os players já não podem ainda dizer basicamente pra qual time eles vão, pra qual org, né? Qual org os contratou, mas é muito provável que sim, que foi esse o time do Cavaliers, né? O Cleveland Cavaliers lá com a sua divisão de esportes contratou os meninos e vão atuar mesmo pelo nome de 20 Thieves. Acho que é assim que fala, não sei falar muito bem inglês, me desculpem, mas eu acho que essa é a pronúncia aí do time da galera, beleza, molecada? Tá bom? Vamos desejar boa sorte aí, eles vão ficar praticamente o mês inteiro de dezembro nesse bootcamp, treinando contra as equipes de alto nível aí da Europa, né? Bem legal isso, porque a Europa obviamente tem os melhores times aí de CS. Não se sabe se depois disso eles vão continuar na Europa, jogando na Europa, né? As ligas tipo ESL, ECS, eu acho que, não sei se eles vão ficar lá na Europa ou se vão pros Estados Unidos jogar lá as ligas de lá, mas a gente com certeza vai ter mais notícias sobre isso após Major, né? Mas é confirmado, o time vai estar presente no Major, está fazendo já os preparativos para isso. E falando aí, né, em time Vila Mix, ex-Immortals, vamos falar da Immortals, que oficializou o seu disband. Não foi, assim, um disband propriamente dito, né? O Noah, em anúncio oficial via Twitter, disse que estão desistindo aí da ESL e tudo mais, porque eles estão com vários problemas, né? Jogadores aí deixaram os seus postos para outros times, o Steel foi para Liquid, o Boltz oficializou lá na SK e tudo mais, então ficaram meio a ver navios, né? Então eles acabaram desistindo de vez aí da ESL, deu seu lugar no qualify de região aí pra Ghost, né, que não vai necessariamente disputar só
só a Premier League, como foi, por exemplo, aconteceu com a Virtus Pro na season passada, e a Immortals sim agora está desistindo da ESL, né? O Noah disse também nesse comunicado oficial que eles vão voltar com tudo pós-Major. Após o Major eles vão ter decisões mais concretas aí para falar pra gente, mas por enquanto, sim, a equipe da Immortals está num desbande, vamos dizer, a equipe foi desmanchada como um todo, né? O Zack e o Horv já fizeram anúncios aí nas suas redes sociais também, fizeram lá os tweet longers, né? O Zack, tanto o Zack quanto o Horv agradeceram muito a Immortals pelo tempo que eles ficaram lá e tudo mais. O Zack não sabe o que vai ser do futuro dele, diz que está aberto aí a propostas, né, pra ser coaches e etc. E o Horv disse também que não sabe pra onde ir, tá aberto a novas casas, a lugares novos pra ir, disse que tá também disposto a falar inglês e tudo mais, que inclusive já até tá fazendo ali uns testes, né? Ele jogou esse fim de semana pela Ghost, na Cyberpower PC Winter, que teve aí, rolou, é um campeonato pequenininho que acontece via internet mesmo, lá nos Estados Unidos, times pequenos dos Estados Unidos participam desse campeonato, e o Horvath jogou pela Ghost, né? A Ghost inclusive ficou pelo caminho, e nesse campeonato a Cloud9 foi campeã, levou 14 mil dólares pra casa, e eles foram campeões em cima aí da Employed for Christmas, que numa tradução aí significa desempregados para o Natal, que é um time composto pelos ex-integrantes da CLG, que é uma outra equipe que também deu desbande, exatamente, molecada. Mas antes de eu falar sobre a CLG, eu vou finalizar o assunto Immortals aí, a gente fala um pouco sobre esse desbande da CLG. É, guys, a Immortals agora realmente está meio a ver navios, como eu falei, eles realmente, o desbande foi feito, Zack não sabe pra onde vai, Horv provavelmente é capaz que fique ali naquela Ghost por um tempo, né, como um trial, como um player test, né, só pra ver como é que as coisas vão acontecer, mas por enquanto a situação da Immortals é essa, infelizmente, né, tudo começou lá atrás quando o Noah veio aí com a ideia de contratar o Horv e agora tudo isso tá acontecendo, guys, é uma tristeza na minha opinião, eu não queria ver esse tipo de coisa acontecendo, eu gostaria que a Immortals continuasse prosperando, mas infelizmente as coisas acontecem dessa forma, né, só nos resta agora dar boa sorte pra todo mundo envolvido nessa história. Vamos falar um pouco agora sobre a CLG, galera. Sim, é real, o desbande dos caras aconteceu, isso foi oficializado essa semana passada aí pela própria CLG, e aí os próprios players também já foram a público comentar com a gente a respeito desse assunto, eles realmente estão aí deixando tudo de lado, a organização realmente acabou dentro do CSGO, porque começou a ficar inviável, guys. A verdade é essa, tá ligado? A CLG, a equipe CLG não conseguiu nada mesmo esse ano de 2017 aí, eles foram apenas para um campeonato LAN, se eu não me engano, além disso eles não conseguiram vagas para os Majors, né, os Qualifies dos Majors, não conseguiram nenhuma nas duas que tiveram, então eu acho que isso acaba incomodando, né, o dono da organização, que não vê ali uma coisa próspera acontecendo, né, a gente vê outros times ali que são menos bons, vamos assim dizer, vamos por uma Renegades, só que eles aparecem, né, eles costumam aparecer em campeonatos LAN, são até campeões algumas vezes, né, então é difícil quando uma equipe não consegue ver frutos ali na equipe que eles contrataram, e ainda mais, só pra juntar tudo isso, a CLG ainda fez um investimento pesado no time de LoL deles, então é difícil, guys, realmente difícil, a CLG mesmo agora, é triste a gente ver uma equipe aí que, querendo ou não, ajudou muito a construir um cenário de CSGO NA, né, na North America, é triste a gente ver uma equipe dessas aí fechando as portas pro CSGO, infelizmente, e os jogadores também não sabem o que vai ser da vida deles após isso, porque o Rico, sabe o Rico, o gordo escroto que jogava na Liquid e hoje tá lá na Rogue, e ele fez um post no Twitter que me fez pensar um pouco, ele falou que o cenário NA de CS está morrendo, guys. Sim, ele disse que o cenário está morrendo, não há players bons, não há equipes boas, então eu acho que é uma coisa que não é totalmente verdade, mas também é uma coisa que pra gente pensar. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo a respeito só disso, pra falar se o cenário NA realmente está morrendo, se a gente vai ficar só com o cenário de CSGO europeu aí ativo. Eu acho que não, já vou falar aqui de antemão, eu acho que não, a gente ainda vai ter muita coisa boa pra ver desse cenário norte-americano aí no CS. A gente tem boas equipes, a gente tem Liquid, a gente tem Cloud9, a gente tem SK, a gente vai
ter lá o time do Vila Mix, provavelmente vão jogar na NA também, tá ligado? A gente vai ver boas equipes ainda atuando lá, mas com certeza uma coisa que não é mentira é falar que a gente tem melhores equipes europeias do que americanas, né? Mas a gente tem bons frutos sim dos dois lados. E pra fechar o nosso vídeo aqui, galera, vamos falar da equipe do Sharks, né? Equipe BR que joga na Europa, foi campeã da Superliga nesse fim de semana em cima da Hexagon, levaram 3 mil euros pra casa, que dá mais ou menos ali 3.570 dólares, é um valor ali meio pequeno, mas foi um campeonato interessante aí, que é bom a gente ver essa equipe da Sharks evoluindo lá fora, né? Parabéns aí aos brasileiros que conseguiram aí mais um título com a sua equipe aí na Europa, beleza, molecada? Bom, mas é isso, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, se vocês gostaram, deixa eu dar um like, compartilha com os amigos pra ajudar na divulgação, o compartilhamento de vocês é sempre muito importante, guys, é sempre muito importante. Não esquece então de acessar neststore.com.br, melhor loja de skins aí pra você comprar uma skinzinha aqui no Brasil. Me seguir nas redes sociais também, estão todas abaixo aqui no link da descrição do vídeo. Muito obrigado por tudo, guys, e até o próximo vídeo. É nóis, valeu, falou e fui.